Excelente, eu acho que um programa voltado para as crianças, aí, adultos, para todos os níveis aí de pessoas, excelente. Recomenda para todo mundo. Para todo mundo, quem tiver a oportunidade de vir numa próxima tem que vir com certeza. Eu achei fantástica, relatou sobre a saga do sertão, da política, e veio também a arte de circense, que eu achei maravilhoso, maravilhosa, e mostrou para nós também a luta dos sertanejos, da sobrevivência, do modo de sobreviver naquele lugar, e mostra também a política nossa que a gente está passando. Eu achei isso. É um espetáculo que não pode perder. Que é único, a cidade recebe, né, um espetáculo desse, e eu tenho que prestigiar. Foi muito legal. A gente tem recepções muito interessantes nas cidades onde a gente passa. Mas hoje foi realmente maior, assim, foi bem interessante. As plateias, elas dependem do dia e do que está acontecendo naquela noite e da magia que a gente consegue estabelecer plateia e espetáculo. E hoje aconteceu uma interação maior, uma sintonia muito interessante. As pessoas acompanharam bem a história e isso ajudou muito, assim, foi bem legal pra gente. Você acha que fechou com chave de ouro, então? Tenho certeza. Foi super legal. Obrigado, Gaspar.